Olá, sejam todos bem-vindos a mais uma aula de Anatomia e Fisiologia Humana e vamos iniciar o nosso assunto falando de homeostase. Então, peço a todos que peguem caneta e caderno, façam suas anotações porque a aula já vai começar. Homeostase é um termo criado por Walter Cannon e é usado para indicar o estado de equilíbrio do meio interno, conseguido graças a processos fisiológicos. Homeostase é utilizado para indicar um estado de equilíbrio do meio interno, independente das alterações que acontecem no meio externo. O meio interno pode ser definido como o líquido que circula nas nossas células, líquido intersticial. A homeostase pode ser definida como a habilidade de manter o meio interno em um equilíbrio quase constante, independentemente das alterações que ocorram no ambiente externo. Meio interno, por sua vez, é definido como os fluidos que circulam pelas nossas células, chamadas líquido intersticial. Bem, as condições de equilíbrio interno do corpo. Nós citamos, né, que uma das características da homeostasia é a condição de equilíbrio do ambiente interno corporal, independentemente das alterações do ambiente externo. Isso garante, por exemplo, a regulação da temperatura corporal, mesmo em ambientes frios. A palavra homeostase deriva do grego homeo, similar ou igual, e êxtasis, estático. Este fenômeno foi descrito pelo médico francês Claude Bernard. Todos os mecanismos vitais, apesar de sua diversidade, têm apenas uma finalidade: de manter constantes as condições de vida do ambiente interno. Posteriormente, os estudos foram aperfeiçoados pelo fisiologista Walter Cannon, né, fisiologista americano, ao analisar os sistemas digestório e nervoso, notou que alguns organismos possuem uma tendência a manter o meio interno em condições ideais, apesar das mudanças que ocorram, né, no meio externo. Cannon então nomeou essa condição de homeostase, que seria então o equilíbrio interno. Como os seres vivos estão em constantes evoluções, sabe-se que eventualmente podem surgir desequilíbrios, os quais podem ser regulados através dos mecanismos de homeostase. Bem, vamos citar aqui, né, uma subdivisão de homeostase. Temos a questão, né, que é muito discutida, a questão ecológica, né, que é o equilíbrio a nível do nosso planeta. Biológica, né, que corresponde à manutenção do ambiente interno, ou seja, os fluidos corporais. E a humana, além de fluidos, inclui fatores como temperatura, salinidade, o pH e concentrações de nutrientes. Em condições normais, os seres humanos possuem temperatura ideal, pH do sangue ótimo, pressão arterial é estável e em níveis ideais de glicose no sangue. Tudo isso sustentado graças a processos fisiológicos que acontecem de forma organizada. Podemos citar, por exemplo, na regulação térmica chamada de endotermia, uma característica, né, dos seres vivos, dos animais, né, para possuir e manter a temperatura corporal constante, com o auxílio do seu metabolismo. Temos também a regulação química, né, que a gente pode citar o pâncreas, o órgão responsável pela produção de insulina e glucagon, que são os hormônios responsáveis pela regulação da glicose no sangue. Quando há um aumento dos níveis de glicose no sangue, a insulina realiza uma ação hipoglicemiante. Temos também a regulação hídrica, né, os rins são responsáveis por excretar a ureia e regular as concentrações de água e vários tipos de iônicos. Além disso, responde o hormônio antidiurético, o ADH, o qual é produzido pelo hipotálamo. Bom, como manter, né, o meio interno constante, né? Então precisamos manter, né, alguns sistemas, os processos fisiológicos devem ocorrer de maneira organizada.
Podemos dizer então que fatores externos podem influenciar o ambiente interno. Porém, nosso corpo apresenta mecanismos que tentam reverter essas alterações. Os nossos sistemas, portanto, são responsáveis por garantir que nossa temperatura, pH, líquidos corporais, salinidade, pressão arterial, frequências cardíacas, né, mantenham-se dentro dos valores ditos normais. Dentre os sistemas presentes em nosso corpo, nervoso e endócrino merecem destaque por garantirem, respectivamente, trânsito de informações e secreção de mensageiros químicos. Os seres vivos, né, são constituídos de unidades microscópicas chamadas de células. Sim, agora vamos falar um pouco de células. Em conjunto, formam estruturas organizadas. As células são compostas de núcleo e citoplasma. Quando o núcleo celular é circundado por uma membrana nuclear ou carioteca, os organismos que as possuem são chamados de eucarióticos. Os que não possuem células com carioteca são os procarióticos, a exemplo das bactérias. Células procariontes e eucariontes, né? Bom, as células são classificadas basicamente em eucariontes e procariontes. A principal diferença entre os dois tipos está na estrutura celular. A célula procariótica caracteriza-se pela ausência de núcleo e estrutura simples. Já a célula eucariótica tem núcleo definido e estrutura mais complexa. Há mais de 3,5 bilhões de anos, acreditava-se que surgiu a primeira célula, né? Acredita-se, né, que surgiu a primeira célula procariótica. Durante muito tempo, os organismos existentes foram formados por esse tipo de célula, até que a evolução fez surgir a célula eucariótica, há 1,7 bilhão de anos. As principais diferenças entre as células procariontes e eucariontes, né? Então vamos fazer algumas comparações. Ao compararmos as células dos seres procariontes e eucariontes, percebemos algumas semelhanças. Uma presença de componentes básicos, material genético, citoplasma, membrana celular. Entretanto, esses tipos celulares diferem em muitos aspectos. Vamos ver aqui uma tabela comparativa com o resumo dessas diferenças. Célula procarionte, e ao lado nós temos a eucarionte. Procarionte, menor estrutura, cujo diâmetro máximo é de 5 microns. Temos a célula eucarionte, né? Maior estrutura, o diâmetro chega a 100. A célula procarionte, né? Um funcionamento simples. Temos a eucarionte, funcionamento complexo. Na procarionte não há organelas membranosas. Na eucarionte possui organelas membranosas, órgãos dentro da nossa célula. Células procarionte, material genético está no citoplasma. Na eucarionte, o material genético está dentro do núcleo. Molécula de DNA circular, procarionte, molécula de DNA longa e filamentar. Célula procarionte reproduz-se por fissão binária sexuada. Na eucarionte, reproduzem por mitose e meiose. Procariontes constituem células unicelulares. Eucariontes formam seres uni ou pluricelulares. Procariontes, reino monera. Eucariontes, protista, fungo, plantar e animalia. Procariontes, bactérias e arqueias são seres procariontes. Procariontes, fungos, plantas e animais são seres eucariontes. Célula procarionte. A célula procariótica é uma célula primitiva e o significado do nome vem do grego antes e quero o núcleo. Sendo assim, então, é antes do núcleo. Então, são células que não possuem o núcleo. As características da célula procarionte, né, são formadas por citoplasma, ribossomos e material genético. O nucleóide é a região celular no citoplasma onde está disperso o material genético. Células procarióticas possuem moléculas de DNA circular, os plasmídeos.
A respiração celular é realizada no citoplasma com o auxílio de enzimas localizadas na membrana plasmática. A reprodução ocorre por meio de um processo chamado de bipartição, onde há divisão do DNA circular seguido de um aumento da célula e um processo de dobra da membrana celular para o interior da célula, ocasionando a fissão e formação de duas células. Temos aqui uma imagem de uma estrutura de uma célula procarionte. As organelas que constituem essa célula procariota possuem funções específicas. Então vamos ver aqui algumas delas, olha. Temos apilos, citoplasma, ribossomos, nucleoide, membrana plasmática, parede celular, cápsula e flagelo. Então temos aqui uma tabela, um quadro, né? Então vamos ver essas funções. A cápsula é o revestimento externo. O citoplasma, substância gelatinosa, mantém o formato. O DNA armazena o material genético. E o flagelo, responsável pela sua locomoção. Membrana plasmática controla o fluxo de substâncias na célula. E a parede celular, cobertura externa que confere o formato. Pilos, microfibrilas, para fixar a bactéria ao meio. E o ribossomo, responsável pela produção, sintetização de proteínas. Bem, exemplos de seres procariontes. Possuem uma única célula, dormindo arqueae e bactéria, são constituídos de organismos procariotos. Sendo assim, bactérias e cianobactérias são formadas por células procariontes. Células eucariontes. É uma célula mais complexa que a célula procariótica. O significado do nome vem do grego eu, verdadeiro, e quero, núcleo. Sendo assim, a sua definição é núcleo verdadeiro. Trata-se de uma estrutura membranosa chamada de carioteca envolvendo o núcleo que armazena o material genético. Temos aqui uma imagem, né, estrutura da célula eucarionte. Temos mitocôndria, centríolo, lisossomo, citoplasma, vesícula, nucléolo, núcleo, ribossomos, retículo endoplasmático rugoso, o complexo de Golgi e o citoesqueleto. Essas imagens podemos analisar, né, as suas características, né, as suas estruturas, né? E podemos citar, por exemplo, o núcleo celular, estrutura esférica onde se encontra o DNA, o nucléolo, estrutura presente no núcleo das células, coordena os processos de reprodução, membrana plasmática, estrutura celular fina que delimita a célula, sendo responsável pela saída e entrada de substâncias, né? Assim, ela tem a função de proteger as estruturas internas celulares. Lembrando que essa membrana plasmática, né, é uma membrana, né, é uma bicamada, né, uma membrana de fosfolipídica. Pois nós iremos ver um vídeo sobre membrana plasmática e transportes ativo, passivo, osmose e difusão. O citoplasma é a região mais volumosa, se encontra o núcleo e as organelas. Ribossomos, estrutura responsável pela produção da síntese de proteína. Retículo endoplasmático liso e rugoso, responsável por transportes de proteínas e a síntese também de moléculas, né? O complexo de Golgi armazena, modifica e libera substâncias, proteínas. O lisossomo, estruturas responsáveis pela digestão celular. Mitocôndrias, estrutura responsável pela respiração celular e produção de energia. O centríolo, estrutura celular que auxilia na divisão celular, mitose e meiose. E os vacúolos, responsáveis pela reserva energética de substâncias. Então temos aqui o quadro que nos auxilia muito com as informações, ó, citoesqueleto, sustentação e resistência da célula. Citoplasma, né, o seu formato, o complexo de Golgi modifica e transporta as proteínas, lisossomo digere substâncias, a mitocôndria produz a maior parte da energia das células, o núcleo responsável, né, é a região onde se encontra o material genético, o nucléolo auxilia na produção do RNA, e o retículo endoplasmático liso, síntese de lipídios, retículo endoplasmático rugoso, síntese de proteínas.
Ribossomos, síntese de proteínas e a vesícula armazena e transporta substâncias. Bom, temos aqui então a imagem de uma membrana plasmática, né? É uma estrutura presente em todos os tipos celulares, estando, portanto, também presente nas células eucariontes. Ela consiste basicamente em uma bicamada fluida de fosfolipídios, onde estão inseridas, parcial ou totalmente, moléculas de proteína. A membrana plasmática não é uma estrutura fixa, sendo observado o movimento de lipídios e algumas proteínas. Ela exerce diferentes funções, sendo responsável por separar o meio intra e extracelular e selecionar o que entra e o que sai da célula. Devido à capacidade de controlar a entrada e a saída de substâncias da célula, dizemos que a membrana plasmática apresenta permeabilidade seletiva. Temos aqui uma imagem, né? Nosso último slide. A membrana plasmática de uma célula é uma rede de lipídios e proteínas que formam o limite entre o conteúdo celular e o exterior da célula, chamada de membrana celular. A principal função da membrana plasmática é proteger a célula do ambiente circundante. Ela é semipermeável e regula as substâncias que entram e saem. As células de todos os seres vivos têm membrana plasmática. Permeabilidade seletiva, né? Ou semipermeável, o que significa que apenas certas moléculas podem passar por elas. Água, oxigênio, dióxido de carbono podem viajar facilmente através da membrana. Geralmente, os íons, por exemplo, sódio e potássio, moléculas polares, não podem passar através da membrana. Eles devem passar por canais específicos ou poros na membrana, em vez de se difundirem livremente. Desta forma, a membrana pode controlar a taxa em que certas moléculas podem entrar e sair da célula. Bem, alunos, chegamos ao final desse conteúdo nos slides. Vocês ainda receberão um vídeo que vai demonstrar o processo de permeabilidade seletiva da membrana plasmática. Então, fiquem ligados, assistam o vídeo. Um abraço e até a próxima aula, alunos!